que o telespectador preste bem atenção nessa manchete em letras garrafais, que ocupou boa parte da mídia brasileira. Abre aspas, PM mata homem que fazia mulher refém em apartamento em São Paulo. Fecha aspas. Ora, para quem lê apenas o título das matérias, fica a sensação que a polícia militar tem ímpetos assassinos. É sempre assim. Em casos semelhantes, na maioria dos países que prezam a difícil missão dos homens da lei, a manchete seria assim, polícia atira e salva a mulher que seria degolada. Olho no olho, no caso em questão, foi isso mesmo que aconteceu. O sequestrador, um marido ensandecido, estava prestes a cortar o pescoço da esposa. Não havia outra solução. A dificílima solução tinha que ser tomada com rapidez e a mira ser perfeita. Mas no Brasil, regra geral, parte da imprensa faz a PM perder até quando heroicamente acerta. Uma injustiça.